Boa noite, amigos de todo o Brasil. Que felicidade, quantas bênçãos. Agora o céu se abre porque estamos ao vivo rezando o Santo Terço neste tempo da Quaresma. Passaram as cinzas, hoje é quinta-feira. Depois da Quaresma, estamos nos preparando para o domingo da Quaresma, o primeiro domingo. Nossa Senhora vai interceder por nós. Vamos rezar ao Sagrado Coração de Jesus em um minuto. São 5h59, vamos só dar o recado inicial e rezar a Nossa Mãe de Fátima. 6 em ponto, os sinos estão soando e Nossa Senhora agora ouve as nossas preces. Te pedimos, ó Mãe, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus é a luz do mundo, por isso contemplamos hoje os mistérios luminosos. Primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Nós vamos rezar com a Claudete Medeiros, que está no Itaim Paulista. Seja bem-vinda, Claudete. Boa noite, meu anjo. Boa noite, Lúcio. Tá tudo bem com você, Claudete? Graças a Deus, melhor agora falando com você. Para todos nós, vamos oferecer rosas de amor à nossa mãe. E eu ofereço por você, Claudete. Quais são os seus pedidos? Olha, meus pedidos são pelo dom da minha vida, pela ótimo saúde do meu marido, pela sim minha filha Adriana, Alexandre, Genro, Nora, pela minha neta Ana Júlia, Mariana e Sofia, certo, minhas irmãs, afilhadas, pelos meus amigos e pela família Medeiros de Barbosa e todos vocês aí da Rede Vida. Você é muito gentil, Claudete. Obrigado, nós retribuímos e também colocamos a santificação das famílias. Vamos lá? Vamos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Obrigado, Claudete. Um abraço para toda a Zona Leste. E agora nós contemplamos o segundo mistério luminoso. Contemplamos o primeiro milagre de Jesus nas bodas de Caná. Nós vamos rezar como Nossa Senhora de Fátima pediu, em reparação às ofensas que são cometidas ao coração sagrado de Jesus e ao Imaculado Coração de Nossa Senhora. Vamos partilhar esse mistério com a Mercedes Lucinda, de Belo Horizonte. Seja bem-vinda, Mercedes. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com você, meu anjo? Tudo bem, graças a Deus, Lúcio. Maravilha. Ô, Lúcio, tô feliz, você está dentro da minha casa, Lúcio. É uma honra para mim. Não dormi essa noite, porque a mulher me ligou. Ô, graças meu anjo, a Deus. Muito obrigado, Lúcio. Lúcio, eu você agradeço. É um anjo na casa da gente. Lúcio. E você que é por nos acolher, minha amiga, Lúcio, de coração. Depois que eu aprendi a rezar o texto com você, eu tenho recebido tanta bênção na minha vida, Lúcio. Só Jesus, Lúcio. Nossa só Senhora Jesus. É maravilhosa. Mercedes, olha, obrigado pelo testemunho, pelo carinho. E nós vamos rezar por você. Quais são os seus pedidos? Hã? Quais são os seus pedidos, ô, suas intenções? Meu pedido é pela minha família, pelos meus Lógico. Filhos, pelo meu marido que está passando, está doente. Sei. Eu também tive problema de saúde. Toda a minha família, da meus irmãos, minhas irmãs, meus filhos, meus netos, minhas noras, todo mundo. E vocês aí da Rede Vida são a bênção de Deus. Deus que abençoe vocês todos aí pela glória que vocês dão na casa da gente, Lúcio. Obrigado, meu anjo. Olha, essa equipe aqui é maravilhosa mesmo. Parabéns para vocês, viu? Vamos rezar então, todos juntos. Você rezar aí, viu? Todos nós. Vamos lá então, meu anjo. Tá bom. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai-me as nossas dívidas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixei-me cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito seus olhos entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Obrigado por rezarmos, Mercedes. Deus continue te abençoando, meu anjo. Terceiro mistério luminoso, nós contemplamos o anúncio de Jesus no reino de Deus. A Bruna está me informando que a pessoa não atendeu. A Mercedes já desligou? Senão ela reza com a gente. Vê isso para mim, Bruna? Já desligou? Tá, então nós vamos tentar ligar de novo para... Era a Irene que ia rezar com a gente, estamos rezando para a Irene e juntos, amigos, nós vamos pedir perdão pelos nossos pecados, que é a proposta da Quaresma em especial. Vamos lá? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Bom, a gente vai então convidar outro dia a Irene para rezar conosco, claro. Quarto mistério luminoso, nós contemplamos a transfiguração de Jesus. Rezamos esse mistério com a Andréia, que está na cidade patriarca, na Zona Leste. Ô, Andréia, seja bem-vinda, Lúcio, meu anjo. Boa tarde. Boa noite já, né? Já passou das seis. Boa noite, meu querido. Tudo boa bem? Noite. Tudo bem, meu anjo? Tudo bem, muito feliz em falar com você eu de também. Novo, viu? Muito feliz. Olha, eu estive aí agora há pouco, meu carro quebrou e o meu mecânico mora aí na cidade patriarca. Acabei de sair daí e vim trabalhar aqui na TV. Que bom que você passou por aqui. É, meu anjo, um dia a gente toma um café. Andréia, quero... Nossa Oi. Senhora está pronta para interceder por nós. Ela então, é a mãe de quero... Jesus. E eu quero perguntar, quais são suas intenções? É, eu quero pedir oração para o meu grupo que vai para a Basílica a pé comigo, a família Caminhada. Sei. Para o meu grupo de caminhada, de corrida de rua Pé de Limão. Ótimo. Especialmente a meu amigo Renato, Dona Rita. Sim. Que está com problema de saúde, e para minha sogra que está assistindo junto com a gente. E pela paz do mundo, Lúcio, claro. Porque a gente precisa de paz, de amor. Muita, muita paz. E nós também vamos colocar todos os enfermos, os doentes, para que Nossa Senhora faça o carinho neles com a sua mão de mãe. Vamos rezar juntos? Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia... Alô, eu não estou ouvindo. Oi, meu anjo, vamos continuar? O pão nosso de cada dia... É, tá cortando. Tá cortando? Eu vou continuar e você tenta acompanhar com a gente, tá bem? Tá, vamos rezando. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora Santa e na hora... Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Deus te abençoe, Andréia. A ligação falhou, mas a gente estava reunido em oração. Eu escutei você rezando. Quinto mistério luminoso, nós contemplamos a instituição da Eucaristia, rezando com a Maria Helena, que está no Guarujá. Seja bem-vinda, Maria Helena. Boa noite. Alô, Maria Helena. Alô. Boa noite, meu anjo. Tudo bem? Boa noite, Lúcio. Como é que você está? Tudo certinho? Eu estou bem, com a graça de Deus, e agora eu estou bem melhor. Oh, coisa boa, todos nós estamos felizes rezando o Santo Terço. Eu tô desde ontem que eu fico chorando. Oh, que linda! Meu anjo, mas olha, eu sei que você chora de alegria, né? E sim, agora choro nossa, de alegria. Nossa mãe também se alegra com as nossas rosas de amor que oferecemos. Quais são suas intenções? A minha intenção é pelo dom da vida, porque o ano foi 2017, sei. Eu fui no hospital, fiquei. Entrei na sexta-feira e quando foi no sábado, estava já correndo risco de vida e fui operada. Mas eu entreguei tudo na mão de Nossa Senhora, estou aqui. Que lindo, olha que testemunho lindo. Quero agradecer a Nossa Senhora por meus filhos estar tudo trabalhando com saúde. Amém. Pelos meus vizinhos, pela pastoral do Coração de Jesus. Claro. Onde eu faço parte, por a paróquia de São José. Aham. Por todos meus vizinhos, pelos meus amigos e inimigos, pelos meus filhos, pelos netos, bisnetos, tataraneta, que bênção. Tataraneta, eu já tenho 83. Mas está nova e já é tataravó, é uma bênção de Deus. Olha, eu faço votos que você continue com muita saúde, meu anjo. É a oração, a reza. Com certeza, é a oração. E agora nós vamos reforçar, então, juntos, por você. Vamos começar? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo mal, dai-nos a paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Deus te proteja, Maria Helena, e vamos continuar em oração. Nós colocamos sempre uma intenção na Salve Rainha. Eu vou colocar, olha só, essa pessoa mandou essa foto para nós, pediu oração, e posso mostrar para o Lu? Isso. E agora nós vamos rezar então por essa família que pediu as orações. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, dos apóstolos São Pedro e São Paulo e de todos os santos, desça sobre você e sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A oração do terço tem que ser diária. Nossa Senhora quem nos pede. E agora na quaresma, mais forte ainda. Obrigado de coração por receber Nossa Senhora no seu lar. Deus te abençoe. Até amanhã ao vivo, às 6 da tarde. E salve Maria! Música.